If you want to talk in English, what is matter? To define matter, what is matter? I can translate for you. Estamos aquí en América Latina y a mí me parece que dado que no me expreso muy bien en portugués, prefiero hablar español para hablar en un idioma que pertenece aquí a América Latina. Y entonces tampoco hará falta que traduzca, me parece. Para mí, definir la materia es una cosa bastante difícil, pero para mí la materia física en realidad es lo que se toca, lo que tú puedes mirar, lo que tú puedes ver, sentir, tocar entre tus manos, eso es la materia. Entonces en la física, en la ciencia física también hablamos de la materia, pero la materia de que hablamos en la física es una abstracción, es un modelo, es una abstracción, es un modelo que no se puede tocar, que no se puede vivir. Es un modelo muy útil porque tenemos esos modelos físicos de la física cuántica que tenemos los computadores, porque si no fueran por ellos no tendríamos toda esa tecnología. Esos funcionan por la física, y entonces lo que hace la ciencia física es que nos dicen unas cosas más fantásticas de sus modelos de la materia, pero con la misma materia no tiene que ver, porque la misma materia es lo que tú puedes tener y aguantar entre tus manos y lo que puedes sentir con tu corazón. Eso para mí es la materia. Eu não sei, eu acho que matéria não são as pequenas partículas, elétrons, nêutrons. Isso é matéria, né? Que está na energia, né? Que faz tudo, né? O universo inteiro é matéria. Isso aqui agora é matéria, porque está cheio de partícula aqui, de O2, só O2, né? E isso, né? Para mim, a matéria é o átomo e o nêutron. E aí eles se combinam em diversas formas, em diversas, né? Em várias combinações: Áries, Sagitário, Gêmeos, Plutão, Júpiter, computador, gravador, microfone, planta, batata. Então, assim, pensamento, vibração, sabe? Assim, então, olha como a gente tem sorte, sabe? Às vezes eu fico pensando que a gente fica nessas pequenezes de não se revelar, sabe? Sendo que a gente tem a sorte de estar aqui consciente. Os nossos átomos e nêutrons se combinaram de uma maneira que nós somos, até agora, o que a gente sabe, os únicos seres no mundo que têm consciência de ser, sabe? Nós somos matéria com consciência. E eu não tenho pensado sobre isso, mas então é isso, assim, pra mim a matéria, ela tá em várias dimensões. Sabe, será que tempo é matéria? Será que espaço é matéria? Não sei. Também não sei. Matéria. Não sei. Quem somos nós para definir? Fala que. Quem somos nós para definir matéria? Somos a matéria. Somos a matéria. Somos a matéria, né? Acho que não, tempo. Tempo é invenção. Ai! Tá descalço, tá descalça. Eu acho que tempo e espaço são as dimensões e a matéria é colocada neles. Mas sem a matéria, eles não existem. Então a matéria é o que gera a gravidade, é o que causa tudo, tudo que existe. E a gravidade também é... Enfim, a gravidade não é matéria, a gravidade não é força, a gravidade não é nada. A gravidade é a curvatura da matéria no espaço-tempo. Quando se coloca uma matéria, uma massa em um tecido, o tecido vai deformar e as coisas que estão ao redor dele vão ser atraídas para onde essa coisa mais pesada tá deformando. Então é isso. Isso que é matéria. Não define o que é matéria. Eu me acordo
No, no, sandalias. Yo me acuerdo que estaba allí en el hospital cuando mi primer hijo nació, en el parto, y estábamos ahí, por supuesto, muchas horas, estábamos ahí, todo estaba tardando, era un lío, yo estaba cansado y no había dormido 26 horas o cosas así. Pero luego al final yo vi allí que estaba allí y mi mujer estaba en la mesa y estaban los médicos y la enfermera y estaba yo viendo cómo estaba saliendo, se estaba abriendo y de ella estaba saliendo toda esa materia, toda esa sangre, todos esos líquidos de colores amarillos, vermellos, esa mezclatura. Y yo pensé, yo sentí que yo estaba mirando justamente hacia la materia primordial, la materia mojada primordial de que salimos nosotros, ¿sí? Es precisamente de esa materia que salimos nosotros, que sale el mundo en alguna manera. Eu só queria fazer um comentário. Vocês repararam? Como que é seu nome mesmo? Acho que é Núbia. Você que é a famosa Núbia. Só se fala na Núbia nesse festival. É, eu sou péssima com o nome. Mas a Núbia, ela chegou aqui e ela levou um choque no microfone. E a gente não tá levando porque a gente tá de sapato. Por quê? Porque a energia sai do microfone, passa dentro dela e vai pra terra. Entendeu? Ela conduz, está tudo conduzindo. A borracha, o petróleo, que interrompeu. Só uma observação. É, nesse ponto ela começou a fazer parte de um circuito, não? Ela se tornou parte de um circuito eletrônico. Se tornou um componente ativo da máquina, sabe? Passou por ela, então. Então você vê como entra dentro de você. Entra, é sutil, mas entra. O que o Karsten falou, é importante pensar alguma coisa. A matéria, me parece que é uma sensação, não? Eu sinto, você falou, preciso sentir algo para acreditar que aquilo é matéria, não? Mas falou aquilo que a gente pode tocar, mas aí um nevoeiro eu já fico, sabe, em dúvida. Eu toco o nevoeiro. Mas você sente nevoeiro na pele. Eu sinto nevoeiro na pele. Cheiro. Mas ele tá em vários lugares, não? Ele é sensível, não é? Ele é amplo, não? Mais amplo do que... Acho que a noção da gente saber o quanto é mais amplo do que nós somos, né? Acho que entra no campo da magia, talvez, né? O quanto isso é mais amplo. O espaço é matéria? O espaço é matéria. Mas aí na física diz que 96% do espaço é matéria escura. Quando você falar, você liga, e quando você para de falar, você desliga. Não é isso? Karsten confirma isso? It's okay? Se quieres hablar Se quieres hablar del espacio, allí en la física estamos hablando del espacio-tiempo, ¿no? Todas las cosas... Todas las cosas están como mapeadas en el futuro, no existe futuro, no existe presente, porque eso, todos los acontecimientos son puntos en el espacio-tiempo. Mas não definidos, abertos. Abertos ou fechados? Porque o modelo científico sempre considera um modelo fechado, não? Não, o que pasa é que na mecânica quântica, se tu conoces um sistema bem, na mecânica quântica, tienes uma descrição que haces a través de uma função de ondas. E essa função de ondas tiene que obedecer uma determinada equação matemática. Pero entonces la interpretación de la función de ondas es que la función de ondas describe un mundo de posibilidades, observaciones que puedes hacer en el momento que te decides observarlo. Pero lo que es, en realidad, lo que es la materia no está determinado. La función de onda determina científicamente la probabilidad de una infinitud de potencialidades. Y entonces... la materia no se convierte de potencialidad a la actualización hasta el momento que tú decides tocarlo, interagir con ello, observarlo. En ese sentido, la materia no se define. En ese sentido, puedo decir que los
Todas las condiciones, todos los estados del sistema, todos los estados del mundo están definidos ya en el espacio-tiempo, pero están definidos como una potencialidad y no se convierten en actualidad hasta el momento que se determina hacer una observación. Y eso es según la mecánica cuántica. La mecánica cuántica es la descripción más fundamental científica del mundo que tenemos y es la teoría más exitosa que existió jamás. Es por la mecánica cuántica, por ese mundo de potencialidades que no se realizan hasta el momento que se hace la observación. Es precisamente por esa mecánica cuántica que existe la tecnología que estamos usando ahora mismo. Sin mecánica cuántica no hay computadores, y si se determina que el mundo es un sistema cerrado, que solamente existe una cosa y que la materia existe sin un observador, pues entonces están en un mundo científico donde los computadores no existen. É a questão do observador, né, mecânica quântica. Então, a árvore, a gente não pode dizer que ela fez barulho quando ela cai na floresta se não existe um observador vendo. Então, é a mecânica do Silvio Santos, sabe? Só acredito vendo. onde a fumaça é fogo e onde a átomo é matéria. Será? Foi dito aqui que matéria é o que é sensível, não é? Agora pensando um cão, por exemplo, ele ouve sons em uma frequência que não é possível pra gente. Então o que seria matéria pra ele? Pra gente não seria matéria porque a gente não ouve. Então matéria seria o que a gente pode representar através dos sentidos. É bem interessante você lembrar isso da árvore e do cão, porque se a árvore caiu na floresta e ninguém ouviu, se ela fez ruído ou não, o cão pode ter ouvido. Nesse sentido, existe uma consciência, né, animal. Eu acho que a gente não é tão senciente. Ai, o ser humano, assim, acho que não é o top da matéria, no sentido de, né, ser tão senciente assim. Então, o cão ouviu, o cão teve consciência dessa árvore existindo, né, desse fenômeno, né? Enquanto pra gente nem existiu. Então, olha o mico, né, cara? Que a gente tá pagando na frente dos cães. Eles sabem o que a gente tá fazendo. Eles conseguem escutar, né? Eles sabem, eles ouviram, né? E eles mesmo assim continuam do nosso lado, né? Fazendo. Que será que um dia eles vão aprender com a gente? Sabe? O amor incondicional, o não julgamento, não sei o que. Eles têm que aprender e eles ficam do nosso lado. Mas eles sabem o que a gente está fazendo. Que vergonha. Essa questão do cão. O cão pode estar vendo, então. Se o cão tá lá vendo, a árvore fez barulho. E agora, como que a gente define quem é observador, quem não é? Um inseto é observador? É observador só quem tem consciência? Qualquer átomo é um observador? O que que é? Esse eu acho que é o maior mistério da mecânica quântica, né? O que é esse tal desse observador? Bueno, eso es una buena cuestión, pero en alguna otra manera es una cuestión que no tiene sentido. Entonces, eso es como si dentro de una religión indígena o dentro de la... Si lees la Biblia, el Antiguo Testamento, ahí la Génesis, y entonces hay que acordarse que la Génesis es el mito de creación de un pueblo que entonces tenía una cultura parecida a una cultura indígena. El mito de creación de una cultura indígena. Entonces se puede preguntar, sí, Dios dijo fiat lux, Dios dijo que haya luz y entonces había luz, Dios creó el mundo y entonces se pregunta, bueno, pero ¿qué hacía Dios antes de crear el mundo? ¿Qué había antes de crear el mundo? Y la respuesta es, eso es una buena cuestión, pero no es una cuestión que tiene sentido, porque no había un antes de la creación. Y es el mismo sobre el mito de creación de la ciencia moderna, ¿no? La teoría del Big Bang, y entonces se puede preguntar, pero entonces hace 15 mil millones de años explotó algo y se está separando de una
gigantesca explosão, e então se pode perguntar, pero que havia antes do Big Bang? E é uma questão que não tem sentido, porque não havia um antes do Big Bang, porque lo que se criou com o Big Bang não era o espaço, era o espaço-tempo. Como se não há tempo, como pode haver um antes, Y entonces, bueno, ¿quién es ese observador? Eso tampoco tiene, es una cuestión que no tiene sentido, porque sin observador no puede haber un mundo. O todo, ele nunca é todo, né? A gente não pode falar de tudo. Tudo não existe. Enfim. É isso, não tem como falar de um outro universo ou de antes do Big Bang, se é isso que existe, né? Então como que a gente vai falar do todo? E é engraçado que o nada ele é muito real e o tudo não. Aí é paradoxal. Por que o nada é real? Caramba, eu tenho... Tá, é uma ideia extremamente bagunçada na minha cabeça, mas... Eu vou pensar e organizar essa ideia e falar depois.